dar um beijo cheio de flores. Número 3. Vivia um dia uma abelha, bem conhecida pela amizade. Aventura de Abelha. Pela alegria e pela bondade. Ante todos os outros lhe chamam a abelha maia. Linda e divertida abelha maia. Maia, maia sempre a rir. Maia, onde quer ser. Por isso todos lhe chamam a abelha maia. Linda e divertida. Que nem o outro que...